say when you're sleeping, I'm away. Tears on my pillowcase. Only one thing matters in this life. Will you make it to the other side? And do you believe in bridges? Gente, nossa obra tão esperada do ano. Olha quem apareceu ali, olha. Olha quem apareceu, olha quem apareceu ali, o seu Romeu. Olha aqui, ó. Nós sequestramos. Nós sequestramos o seu Romeu para terminar o serviço. Ó, que beleza. Agora vai. Agora vai, ó. Trouxe ali o menino, o seu menino cantor ali, ó. Cantor. É, o seu Zangão. Que música eu gosto? Ele é cantor. Ele gosta de... Toda. Faz uma palhinha, só de uma. Ele é cantor? Uma palhinha pra você ficar só... Ah, pronto. Cantor. Quem é o... Quem é o cantor? Menino da porteira, sabe cantar? Ali tem o seu João. O João do seu Romeu. E tem o seu João, nosso seguidor lá de Campinas. Hoje ele veio só fiscalizar aqui, ó. Seu João de... É, o seu fiscal ali do seu João lá de... Ó, gente, tem o seu João ali, ó. E todo... Ah, tá, pera aí. Tem os... Vem cá. Se eu tiver duas camisas, se alguém chegar com frio, uma eu darei, mas o amor... Sou egoísta, eu não quero, sentindo sócio, jamais querida, consentirei. Oh! Esse é o seu... Aí. Esse é só uma palhinha. Só uma palhinha, gente. Ele é cantor. Se vocês quiserem mais, tem que contratar. Tem que contratar. Domingo eu vou tentar cantar no chão de dona. Ah, é? Fazer show. É isso aí. Se quiser fazer show. Tá carregando caiola de terra, quem que aguenta? É isso aí, gente. É na alegria aqui, ó. A gente vai que vai. Gente, eu apresentei para vocês o João, mas todo João tem uma Maria, né? Olha quem veio me visitar. Isso aqui é a Maria. Muito, muito bom aqui, gente. Vale a pena vir aqui. Quer dizer, com o consentimento da Lula. Ah, claro, né? Essa aqui, eles são lá de Campinas. Ela me mandou bem no dia do temporal. A gente tava conversando lá e caindo aquele temporal. Eu falei, olha, não vai dar agora pra gente conversar, porque tava, gente, bem na hora do temporal. Aí ela vinha no outro dia, né? Ela falou, melhor deixar pro outro dia. Melhor deixar, foi até bom, né? Porque você chega pra trabalho. Mas é um prazer prazer aqui, é lá de Campinas, nossos seguidores, ela, o seu João tá lá, depois eu mostro ele mais. Tá de fiscal de obra. É, tá de fiscal de obra. E a Lulu, ó, como sempre, ó. É, ela fica toda feliz quando chega alguém aqui pra... Né, Lulu? Pra... Você tá feliz? Receber, pra vir no colo. Pra paparicar. Mas, gente, é um prazer. Eu falei pra ela, toma em obra de novo, mas pode vir. Ah, a gente tá, vem ela... sim, pode deixar. Aí vê, aproveitou o dia, hoje tá bonito o dia. A gente veio mesmo. Porque... É, isso aí. Falou, é um podia prazer. Vir a gente mais rápido que pôde. Trouxe bolo, trouxe pão que ela fez. É. E trouxe presente. Ah, uma gracinha só. Muito, muito obrigada. Daqui a pouquinho a gente vai lá tomar um café. Bem gostoso. There's nothing worth more that will ever come.
I've tasted and seen the sweetest of loves. When my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, de tomar um cafezinho aqui, ó, que a minha amiga Maria ali trouxe, ó, um pãozinho. Falei que eu já quero a receita. E vocês viram lá o seu... Ah, e o bolinho, né? Tem... Ah, é, tem, ó. Fez bolo de ó, milho, olha que delícia. Ó, esse bolo tá maravilhoso. Esse bolo aqui é de quê? Esse é de fubá e farinha. Esse é... Nossa, esse, delícia esse bolo aqui. Esse tá uma delícia. Esse é aquele meu que vocês já conhecem, tem receita. Tá aprovado. E, gente, ó, pãozinho olha, aqui, pensa ó. Pensa num pão gostoso. Pensa no pão gente, gostoso. Gente, ganha visita, ainda ganha. Olha, ainda fora os presentes ah, que eu ganhei. Isso daqui você vai ter que aprender. Viu? Eu vou aprender. Deixa eu mostrar. Eu ensino. Fácil, fácil. Facinho de fazer. Uma delícia. Mas Deus é bom, né? Deus é bom. Deus é bom. Então, é um prazer receber vocês aqui. Nossa, o prazer foi a gente, fácil. A gente pensa nossa, assim, o que a gente faz, eu vejo muitas pessoas... Que a gente faz e o bolo, o resultado, ó, seu Fernando, tudo, né? Ó, ainda ganhei presente, não sei se vocês estão me vendo aí, será que estão me vendo ali? Vê se vocês estão me vendo. Deixa eu ver. Gente, eu amei. Deixa eu ver se vocês estão vendo ela. Ah, é não está vendo não. Ó, ainda tem mais ainda. Ganhei isso aqui, agora... gente, ó. Eu sou, adoro esses potinhos, olha que coisa linda. Ó. Pra pôr ali na cozinha nova. Oh. Ai, lindo demais. E ganhei. Ah, tem mais ali. Ó, ganhei esses panos aqui, ó. Isso aqui, demais. Gente, é pano mágico pra limpar vidro. Já vi na internet isso aqui, ó. Só usa água. É só com água. Só água. Ele tá é maravilhoso. É, vem dos Estados Unidos. Eu vi que ela trouxe mais coisa lá. Vem dos Estados Unidos. Ela trouxe semente. Ah, é? Trouxe uma semente. Esse aqui vem dos Estados Unidos. Olha. Trouxe semente que tá ali, que a gente só semente vai de flores. Só vai descobrir que as flores são importadas, que tá ali. Veio do Canadá. Ganhei um pijama. Canadá, hein? Semente do Canadá. É, flor. É, umas flores lindas. Nossa, nossa gente. Imagina. Muito, muito obrigada. Imagina. Pela que você merece. O presente maior é receber vocês aqui. Ah, e a gente já conhecer vocês pessoalmente. Que é gente, a gente olha... já conhece vocês há muito tempo, mas. Olha, o resultado dos nossos vídeos aqui. Né? Né? São, vocês são fruto disso. É. E a gente fica muito grato de vocês
receber nós lá na casa de vocês. E todo dia, né? Que todo dia. A Maria passa, é incrível, vem, todo dia eu vou correr olhar pra ver. Sim. Vem, vamos assistir, já tem vídeo da Lu, vem logo. Gente, é... Porque na nossa vida, né? Tem assim, de altos e baixos, né? Você viu aqui como é que é, né? É, mas é assim. Então, essa é a vida nossa, né? Pergunto pra todo mundo que vem aqui, o que, que vocês veem que quer conhecer a gente? Falei, oh, meu Deus do céu. Mas a gente fica assim, tão, tão... É... grato a Deus, porque nesse vai fazer 2 anos agora que a gente comprou isso aqui, que a gente já conheceu de pessoas, gente, o que já vieram aqui, e os que a gente recebe, meio recebe, nossa, é muito. Já temos também visitantes que já compraram propriedade aqui, né? Temos muitos seguidores, inclusive, a gente daqui a pouco vamos começar a visitar nossos vizinhos agora, gente. Tem vários. Igual vocês viram a gente mexendo com construção, então não dá tempo para você sair. Aquela correria sem fôlego, né? Então nós acabando isso daí, a gente vai começar a visitar. Visitar as pessoas, visitar as casas, tem muito. Tem muito lugar para ir. E logo, quem sabe estar visitando deles, né? Porque eu acredito que pintou ali, como diz, né? Já serveu aquela vontade. Acendeu aquela luzinha assim, que deu vontade de fazer isso também. Olha, né? Mas, gente, isso aqui não tem preço, essa vista. Essa vista aqui é lindo demais. Não tem preço. Você abrir a porta da cozinha de manhã e você levanta quando você não tem isso. Quando eu levanto de manhã. Lá no outro lugar que estava todo dia. Quando eu olho aqui assim. Que parece que os problemas acabam. Os problemas, as dificuldades acabam. Pois é. Ela disse que o sol nasce no meio da manhã. Agora ele está nascendo. E à noite? À noite você vê o sol esteladinho assim. O céu. Esteladinho. Maravilhoso. Porque aí fica escuro, né? As estrelas aparecem. Nossa, muito bom. É uma benção, né? Uma benção. Ter um verde desse assim, constantemente na sua frente. Isso dá uma... Como é que fala? Uma paz, tranquilidade, uma tranquilidade. Passa uma tranquilidade. Né? Mas é isso, vamos descer lá? Você quer ver meus... Amora? Vamos. Eu vou deixar vocês à vontade, tá, Lu? Agora sai, né, seu Fernando? Agora sai, gente! Ô, Glória, gente agora do céu! Sai. Pensa numa alegria de ver essa terra vermelha aqui, gente, mas... Deixa eu falar, o que eu quero aqui, o principal é isso daqui, casa, a gente... Mas o que, que adianta ter uma casa e você deitar assim, quero escutar aquela chuvinha caindo assim, tchá, e não se preocupar de entrar água dentro da nossa casa, né, Lu? É, tem como diz, tem males que vêm para o bem, né, acho que, ó, depois da enchente, ó, o pedreiro chegou aí, trouxe mais uma turma, então, se Deus quiser, vai sair bem rápido. Vai sair rapidinho. Vai sair rápido, ó. Hoje foi a correria atrás de material. Amanhã eu já vou pegar cedo. Uhum. Fala, David. Oi, pessoal, tudo bem? Chegou da escola agora, né? É. Mas, gente, hoje a gente tá muito feliz. Vamos parar com as outras coisas por enquanto. O quartinho do David vai ter que esperar mais um pouquinho. O quartinho do David vai esperar mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, mas isso aqui, gente, não é... É urgência, necessidade, então... Ah, lá vem ele. Onde a gente vai, vem tudo atrás. Só pega ele. Mas é muito, muito gostoso. Hoje já foi correr atrás de material. Mas, ó, já compramos bloco, compramos os tubos. Aí já começaram a cavar a vala ali. E devagarinho a gente chega lá. Deus quiser. Aí já começaram a fazer ali a vala ali, ó. Só que ficou um buracão ali, né? Né, Lulu? Isso, ó. Aqui, ó. Deixa eu explicar para vocês a engenharia. A engenharia? Olha, aqui vai ser assim. Aqui vai descer uma... Vai fazer uma canaleta. Uma canaleta. Mas com esse tijolo aqui, ó. A gente vai fazer aqui. Igual ali, já aproveitar que tem essa... Esse murundãozinho aqui de terra aqui, nós vamos fazer tudo de cimento. Uhum. Aqui vai dar uma reforçadinha ali mais. A água vai descer por aqui. Uhum. Eu fiz assim aberto porque para ficar mais fácil para limpar. Se tiver sujeira, cair galho, assim fica mais fácil, né? Que desce muita... Isso. E aqui vai descer assim aqui o tijolo, né? Uhum. Descer até lá embaixo. Aí aqui nós vamos fazer uma caixa.
quadrada assim, depois nós faz uma, eu vou fazer uma tampa, põe por cima de cimento, uhum, uma tampa, e aí vai ser esse tubo daqui para lá, esses tubos aqui, ó, na caixa. A água vem de lá, vai cair nessa caixa, e daqui da caixa passa ali, lá embaixo vai fazer outra caixa aqui, ó. Uhum. Aqui vai ser tubo, aterrado. Por causa do portão, né? Isso, por causa do portão, vai ser aterrado. E aí aqui vai fazer outra caixa aqui, ó. Vai fazer outra caixa aqui, para a água virar para lá. E para lá nós vai fazer de cimento, vai fazer o já esse de cimento, assim, bem certinho aqui de cimento para a água passar ali, vai fazer um rio. Uhum. Para lá, vai sair, daqui da caixa sai para lá, no rio. Verdade. Né, Lu? Aí acho que diminui um pouco, né? Oh. Ou menos diminuindo aqui para ir para lá. Lá eu vou fazer outra calinha lá depois, eu vou mostrar para vocês. Uhum. E vou fazer mais outra, mais uma grelhazinha, né? Para receber água. Uhum. E vou colocar cano de PVC, de 100, né? Para sair a água. Verdade. Se Deus quiser, vai ficar bom. Muito bom. É? Hoje o dia já foi. Graças a Deus. Começamos a semana bem. Chave de ouro. Recebendo visitantes. Quero formar aquele moço todo. Bom dia. Bom dia. Você começou cedo hoje, hein? Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar bem a partir de agora, em nome de Jesus. Amém. Tudo bem? Começou cedo, hein, meu bem? É, fazer o quê, né? Tem que aproveitar, sabe o quê? O sol. Ó, olha lá, o sol. Não tendo chuva, eu posso trabalhar aqui. Uhum. Correr quanto tempo nos dá, né, Lu? Estamos correndo quanto a previsão do tempo. Isso. E vamos dar uma... Não, arranca minhas plantas. Não, eu estou arrancando uma grama. Ah, bom. Eita, mulher que gosta de planta. É, lógico. Vou deixar assim, então. Aqui, pichê. Deixa, depois eu limpo. Tá bom. Aí vai fazer uma... Vamos colocar um tubo aqui, né? É, vou fazer uma canaletinha aqui, uma calçadinha. Uma calçadinha aqui. E um cano por baixo. E um cano por baixo. Pra ser água de lá, né? Pra não ficar empoçando. Você lava lá, não tem onde sair. Uhum. A água escorre muito pra lá, então fica empoçando ali. Isso aí. Então ela de lá, ela já vai vir pra cá, hein? Por fora. Quanto o pessoal faz lá, o seu Fernando vai fazer na frente. É, eu vou fazer aqui. Pra adiantar o... Adiantar o serviço. Adiantar o serviço. Tá aí. Todo mundo lá só fica conversando. Agora é bem cedinho, gente. Ó, o pessoal nem chegou ainda. É, eu tô aqui. Quando eu tava fazendo café, o seu Fernando tá aí. Eu tô aqui pegado. Eu tenho um costume igual meu pai. Meu pai fazia. Eu escutava assim, minha mãe ia fazer o café. E ele já tava na pegada já. Amolando as inchadas. Amolando as inchadas, arrumando tudinho. Na hora que ela tomava o café, ele ia. É isso aí. Era assim. Então vamos lá. Quem cedo levanta. Deus ajuda quem cedo madruga. Aí. Deus ajuda quem cedo madruga. Verdade. Bom dia, gente. Bom dia, meu povo. Tudo bem com vocês? Estou de frente pro sol aqui, ó. Olha que coisa linda, ó. Mas tô aqui desejando um bom dia para vocês. Ainda com a cara toda amassada. Mas já fiz o café. Agora a gente vai tomar um cafezinho e, ó, a bicharada já tá esperando o café também. Então, que Deus abençoe vocês e que Deus nos abençoe, que seja mais um dia abençoado para todos nós. E bora trabalhar! Beijo, gente! Fazer o quê?
perto, né? Choveu, meu filho. Aí, ó. Não vai amanhã não, vai. Já dá pra secar já. Mas vai passar, rapidinho. Vai passar lá. Olha a glória de Deus. É pra isso aí, Deus tá ajudando. Uhum. Pra amolecer a terra que tá muito dura. Pra molinha. Não é pra amolecer a terra? Ui! Saiu! Os meninos ficavam reclamando, tava calor. Pois é. Ih, vai de tempo. Gente, a chuva passou, foi uma chuva rápida, graças a Deus, não choveu muito, então estamos aqui, ó, os meninos voltaram aqui, gente, tá correndo contra o tempo, porque a previsão é de mais chuva, então bora correr contra o tempo, tentar fazer essa canaleta, terminar de colocar os tubos ali, ó, porque a chuva tá por aí, mas se Deus quiser a gente consegue, colocando os tubos já... A água já não vem mais pra cá. E bora lá continuar. As ideias do seu Dedé. Rapaz, vamos estar beleza, rapaz. Ele nunca tinha feito isso agora. Agora eu começou, meu filho. Já é. Olha, vou fazer até a horta de outro de tijolo. Olha. Parabéns, Fernandinho. Se Deus quiser. Peraí, eu não sei trabalhar. Oi? É bom, Deus, você trabalhar. Olha que maravilha, foi feita a canaleta, colocado o tubo aqui, ó. Ó, aí foi feito isso aqui, ficou muito bom, gente, nossa, tá molhado ainda, a cigarra, tá molhado ainda, mas, nossa, é um alívio, foi 2 dias de trabalho, mas correria mesmo, ó, aí foi feito aqui, ó. Pra vazão da água todinha aqui, ó. Ó, que beleza. Vai resolver o problema, gente? Que maravilha, ó. Aí eu vou poder cuidar das minhas plantinhas. Vou pintar de novo os tijolinhos. Minhas plantinhas vai até 100 gramas ali perto. Vai ficar uma belezura. E também já foi feito os tubos lá, ó. Ó. Aí foi colocado os tubos também, aqui. O Fernando tá lá em cima espalhando o cascalho lá. Aí, ó, a gente ia fazer só um pouco de tubo, mas depois acabamos decidindo fazer tudo tubo. Ó, que beleza. Já tá ficando, já não vai mais fazer barro. A água pelo menos vai descer. Ó, aí a gente foi colocado o tubo até lá em cima. Mostrar ali pra vocês, ó. Ó, seu Fernando tá ali. Provadíssimo. O que você achou? Muito bom. Ó, que beleza. Olá, pessoal. Espero que vocês também tenham gostado também. Beleza? Agora vamos... Então, agora nós vamos... fazer assim aqui uma lombadinha. Amanhã provavelmente vai vir mais um caminhão de cascalho. Uhum. Nós vamos levantar bem aqui, para ficar bem alto aqui, para a água não descer lá para baixo. Aqui fica mais alto que a rua. Uhum. E aí a intenção do nossa intenção é a água vir mais branda por lá assim, ó, uhum, para ela entrar por aqui, ó. É, então. Então nós vamos fazer assim aqui, nós vamos colocar mais cascalho aqui, ó. Vai aumentar mais isso aqui assim, cascalho aqui. Uhum. A água vai vir de lá assim, vai se encontrar todas as águas aqui para ela descer mais branda. Aí ela desce aqui, cai ali. Verdade, ó, aqui foi feito uma caixa, tá vendo? Para captar todas as águas que vem de... Vai descer aqui. Isso, vai descer aqui. Mas
Foi. Legal. Foi dois dias bem corrido. Foi bem trabalhado. Hoje mas... uma chuvinha, mas foi só uma nublininha, né? Deu uma chuvinha pouca. E, graças a Deus, deu para nós. Deu para adiantar lá, aqui. Lá da frente. Uhum. Então agora nós temos. Acho que nós estamos com duas alternativas, né? A água daqui vai descer por aqui nos tubos. Nós resolvemos colocar tubo até lá embaixo. Uhum. Os tubos são uns tubos de 40. Olha, até para passar uma pessoa magrinha, que nem eu, passa. É bem grande. Foi quantos tubos colocou aí? Foi 16. 16 tubos. 16 tubos. Aí até lá. Aí depois para lá vai fazer de cimento. Lá nós vamos fazer lá uma. Porque não existe desses tubos de curva. Uhum. Nós vamos fazer de tijolinho, né? A curvinha lá, porque a gente não vai fazer quadrado lá. Então nós vamos fazer meio cotovelo assim, para quando a água descer já virando lá para baixo. E lá para baixo nós vamos fazer canaleta com os blocos. Uhum. Usando esses blocos aqui, ó. A gente vai fazer as canaletas lá embaixo, lá, e vai fazer uma caneta de um lado e do outro, vai descer. Tipo, igual um riozinho. Isso aí. Né? Deus quiser, fica bom, né, Lu? Oh. Acabar nossos problemas. Nosso problema mais grave era aqui, né? Verdade. É um sonho aqui nós ficar a dormir e tranquilo. Verdade. Pode chover. Eu acho que já até funciona já. Ah, já, né? A água já funciona já. Que a água que se chover à noite vai vir para lá. Já vai funcionar. Porque essa água não passa aqui não. Ela vai passar meio brandinha, já vai fazendo o trilho dela lá. Uhum. Verdade? Isso aí. Isso aí, gente, ó. Uma boa parte da obra já concluída, né, meu Graças bem? Graças a Deus. A minha parte lá agora eu deixei empreitado aqui pro rapaz fazer, né? Os meninos, eles vão fazer para nós. Vamos fazer uma novidade aqui na frente. É, então. A entrada. Isso aqui, gente, é só o começo, porque tá todo mundo perguntando da nossa entrada, gente. Então, vocês vão ver isso aqui, mas depois vocês vão ver de novo a continuação prontinho. Mas já foi foi dois dias aí, ó, o pessoal trabalhando aí, o seu Romeu, mais o irmão dele, mais o seu Dedé, o Fernando, assim, ó, pegou. Foi dois dias mesmo trabalhando, eu dei comida pro povo aí, mas graças a Deus, gente, é um alívio. Sim, que hoje já deu uma chuvinha, a previsão é que vai chover. Então, mas se chover, nós já estamos meio prevenido. Mas ainda vai ficar bem melhor, né? Depois a gente vai fazer o lugar do carro passar certinho. Isso. Vai ficar legal. Vamos encerrar o ano com chave de ouro, né? Deus quiser. Glória a Deus. Então, gente, por hoje é só, né? Seu Fernando tá cansadinho. Só um pouco. E Deus abençoe vocês. Obrigada aí pela torcida. Sei que obrigado tem muita pelo apoio. Eu sei que vocês são, nossa, vocês são um povo de Deus. Amém. Vocês são um povo de Deus. A gente vê pelos comentários, pelas pessoas que até chega até nós, que a gente conhecimento pessoalmente. Verdade. É muito bom, muito gratificante. Pessoas abençoadas. Né? A gente poder estar passando um pouquinho da nossa vida simples e humilde para vocês. E do mesmo jeito que a gente é aqui, a gente é que nem vocês. Realidade, né? Oh. E a realidade da nossa vida é essa. Tá bom? Sinfonia das cigarras. Gente, Deus abençoe, fica com Deus. Aí, daqui uns dias, vocês vão ver aqui, ó, tudo bonitinho, Deus prontinho. Se Deus quiser. O portão vai ficar... chique. Uhum. Ficar seguro. É o mais importante, é ficar seguro, gente. É beijo, gente. Beijo no coração, gente. Deus abençoe. Fica com Deus. Tchau, tchau. Até a próxima. Até a próxima.